Gratidão, graças ao Senhor por sua bondade. Salmo 136. Saiba mais o Salmo 147. Dê graça a Deus. O seu amor dura para sempre. Dê graça ao Senhor dos Senhores. E o seu amor dura para A sempre. introdução deve ser diferente dela. Ao único que faz Ele é grandes assim mesmo. maravilhas, e o seu amor dura para sempre, que com habilidade fez os céus, e o seu amor dura para sempre, que estende a terra sob as águas. E o seu amor dura para sempre. Aquele que fez os grandes luminares, porque o seu amor dura para sempre. E o sol para governar o dia. Não, o seu amor dura para sempre. O sol para governar o dia. E o seu amor dura para sempre. A lua e as estrelas para governar a noite, porque o seu amor dura para sempre. Aquele que matou os primogênitos do Egito, e o seu amor dura para sempre. Tirou Israel do meio deles, e o seu amor dura para sempre. Com mão poderosa e braço forte, porque a sua misericórdia dura para sempre, o seu amor dura para sempre. Aquele que dividiu o mar vermelho, e o seu amor dura para sempre, e fez Israel atravessá-lo, o seu amor dura para sempre, mas lançou Faraó e o seu exército no mar vermelho. O seu amor dura para sempre. Aquele que conduziu o seu povo pelo deserto. E o seu amor dura para sempre. Feriu os grandes reis, porque a sua misericórdia dura para sempre. Matou rei poderoso, porque a sua porque o seu amor dura para sempre. Senhor, rei que já morreu, porque o seu amor dura para sempre. Onde, rei de Bazã, porque o seu amor dura para sempre. E deu a terra dele como herança aos, e o seu amor dura para sempre, como herança ao seu servo Israel, e o seu amor dura para sempre. Aquele que se lembrou de nós quando fomos humilhados, o seu amor dura para sempre e nos livrou do nosso adversário. O seu amor dura para sempre. Aquele que dá alimento a todos os seus servos, porque a sua misericórdia dura para sempre. Dá graça ao Senhor dos céus, porque o seu amor dura para sempre. Esse é o Salmo 133. É o Salmo 136. 136. O que a senhora diz dessa palavra? Muito forte. O que essa palavra nos traz de lição, de edificação? Como? Essa palavra? Sim.
O que ela nos traz de edificação, de lição? Louvarei o Senhor de todo o coração. Salmo 138.